Opa! Brasil derrotou o Chile por 1 a 0 na noite de quinta-feira. O Rosildo está desesperado. Tá aí na tela aí. Ó, que joguinho feio, meu amigo, pelo amor de Deus. Jogo. Tá procurando rival na América do Sul, tá difícil, mas pelo amor de Deus, o futebol sul-americano tá uma catástrofe. Uma catástrofe, essa que é a verdade. Foi um jogo feio, truncado. Olha isso aí, meu amigo. Que é isso? Lá no Dutrão, lá no Osmar Dutra, o futebol é muito melhor. Enfim, o Brasil venceu 1 a 0. Tá aí, 7 jogos invicto, liderança de 100% aproveitamento. Bom, graças à liberação ou não de alguns clubes europeus, os jogadores, o goleiro Everton e os atacantes Vinícius Júnior e Gabriel Barbosa, o Gabigol, garantiram vaga no time titular. Porém, com exceção do goleiro do Palmeiras, a chance foi pouco aproveitada. A equipe comandada pelo técnico Tite não fez um bom jogo. No primeiro tempo, aí, no confronto, a equipe até deu impressão que iria dominar aí nas ações da base do toque de bola, mas ficou apenas na intenção. E não demorou para o time chileno gostar do futebol e aí querer fazer graça. Enfim, foi um jogo... Meu Deus, olha essa bola espanada aí. É, rapaz, foi difícil, hein? Volta pra cá, diretor. Porque depois, no pós-jogo, ali na Arena Mista, né, o Everton, que é o goleiro do Palmeiras, falou um pouco aí da atuação aí desta partida. Confira. Primeiramente, quero agradecer a Deus por essa oportunidade, né? É sempre um orgulho poder representar a seleção, poder vestir essa camisa. Acho que sim, foi a minha melhor atuação, acho que foi o jogo que eu mais trabalhei, né? Todo mundo viu a dificuldade que foi o jogo, principalmente no primeiro tempo. Feliz em poder ajudar, mas mais feliz ainda com a vitória. Difícil jogo, seu Everton! Pelo amor de Deus, esse jogo foi horrível! Bom, quem também falou ali na Arena Mista foi o Matheus Cunha. Bora conferir. Sem dúvida, muito feliz, muito gratificante de estrear com a camisa da Seleção Brasileira. Estrear com a camisa da Seleção Brasileira está entre os melhores, então você realiza um sonho de criança e é inexplicável. A gente se prepara sempre, quer sempre estar o máximo possível pronto para que, quando for chamado, a gente possa ajudar. E graças a Deus foi hoje, num resultado importante, um jogo dificílimo. Então, só agradecer a Deus, todo o grupo, porque graças a Deus deu tudo certo. Meus amigos, agora eu tenho uma pergunta para vocês que acompanham o RCN Sport. Vocês se encantam ainda com a Seleção Brasileira de Futebol Masculino? Ainda tem aquele encantamento? Porque olha, diante desse futebol que vem apresentando, eu, sinceridade, não curti nem um pouco. Diretor, na câmera 3, e olha que domingo tem Brasil e Argentina. Exatamente, Brasil e Argentina jogam no domingo às 4 da tarde, horário de Brasília, lá no estádio do Corinthians, em São Paulo, na Neoquímica. Tá certo? Então, domingão tem Brasil e Argentina. Galera, vai comentando que no primeiro bloco eu vou sortear aí o passaporte. Ó, passaporte do Vitinho Parque para você curtir aí final de semana, feriadão prolongado, ó. 4 cortesias. É um passaporte com 4 cortesias que você pode ganhar e levar a galera aí para curtir lá o Vitinho Parque, tá certo? Vamos falar agora de Paralimpíadas de Tóquio. A seleção brasileira masculina de goalball conquistou nesta sexta-feira a medalha de ouro inédita na Paralimpíadas de Tóquio. Os brasileiros bicampeões mundiais 2014-2018 golearam a China por 7 a 2 no centro de convenções Makuhari Messi, na cidade de Chiba, no Japão. Na coleção de medalhas do Brasil, só faltava o ouro paralímpico. O país foi prata em Londres 2002 e bronze no Rio 2016. Tá aí a vitória aí dos brasileiros ao conquistar aí essa medalha de ouro hoje de manhã. Parabéns à seleção masculina. Olha, eu estava comentando hoje de manhã na Cultura FM que eu não conhecia tanto esse esporte, essa modalidade. E depois que eu fui pesquisar mais sobre essa modalidade, é incrível. Diretor, vem para cá. Isso porque esses atletas precisam ter um senso espacial muito grande. Ou seja, eles precisam dominar ali a região periférica. Não estão enxergando, hein, gente? Eles não enxergam. É uma modalidade em que o atleta precisa realmente ter aí o tato...
olfato e audição muito aguçado para aí participar desta modalidade. Bom, e a gente ouviu o atleta Romário, que explica para nós aí sobre o goalball. Tá, né, a noção espacial, a comunicação importante nesse jogo. Você usa bastante ali a referência dos pés, né, dá para sentir os pés ali na linha, para você localizar e colocar a bola no alvo, né? E a defesa, você tem que ser muito ágil, né, com as mãos. Cada um ali tem o tezinho do ala esquerdo e o tezinho do ala direito, e o pivô, né, que é o maior, que dá para diferenciar. Mas é isso aí, eu acho que é um esporte bastante concentração e agilidade também. Demais, demais, demais mesmo. Parabéns à seleção brasileira de goalball, medalha de ouro lá em Tóquio. Agora sim, meu diretor, vamos para o quadro de medalhas. A China vem dando, ó, um show. 85 medalhas de ouro, 53 de prata, 46 de bronze. 184 medalhas no total. A Grã-Bretanha vem em segundo com 37 de ouro, 34 de prata, 40 de bronze, 111 no total. Os Estados Unidos já aparecem em terceiro com 34 de ouro, 34 de prata e 24 de bronze, 92 no total. O Comitê Paralímpico Russo estava em terceiro, caiu para o quarto, e o Brasilzão, que estava ontem em sexto, já baixou uma posição, está em sétimo com 21 medalhas de ouro, 14 de prata, 26 de bronze, 61 no total. E os Jogos Paralímpicos está chegando no final. Realmente vai ficar difícil agora, a partir de agora, conquistar aí o quinto lugar, né? Como era o esperado do Comitê Paralímpico Brasileiro. Mas enfim, os atletas brasileiros deram um show, estão de parabéns. E claro que nós aqui estamos na torcida para mais medalhas. E por falar em mais medalhas, hoje à noite tem o sul-mato-grossense, o Cowboy, isso mesmo, ele é da paracanoagem, vai em busca de medalhas. Ele ficou em sexto ontem à noite, mas hoje vai em busca de medalha. O Rufino, que é lá de Naviraí, se eu não me engano, Naviraí ou Rio Brilhante, se eu não me engano agora. Mas enfim, a nossa torcida para o Rufino, o Cowboy, que vai aí disputar aí mais uma medalha na paracanoagem. E também temos a Débora de Campo Grande. Galera, vamos lá então, meu diretor. Vamos fazer o primeiro sorteio do passaporte do Vitinho Parque, para você levar sua galera lá para curtir nesse feriadão prolongado. Já temos já o computador do RCN Sport, já está processando. Ó, quem? Chama, meu filho, chama. Aê! A Beatriz Mesquita, a Bia, acaba de ganhar então aí o passaporte do Vitinho Parque. Continue comentando, porque no segundo bloco nós temos mais um passaporte. Ô Beatriz Mesquita, comparecer lá no grupo RCN até às 5 da tarde para retirar aí o seu passaporte, tá bom? Rua Eurídice Chagas Cruz, número 807. Se eu estiver atrapalhando os dois aí, vocês me avisam que eu paro aqui, tudo bem? Rápido intervalo, eu volto já!